Ei! Pegamos uma Reaper aqui! Vira pra lá! Não sou uma Reaper! Ei, oh, calma aí, calma aí! Eu conheço ela. Guarda isso, deixa comigo. Ok, cuida dela. Não é da minha conta. É essa sua moto? É uma sucata, mas funciona. Ah, bom. Eu não sei se você vai ficar, mas eu posso pedir pra Rick olhar. Eu trouxe recompensas pra trocar. Ok. Então, deixa eu te apresentar Joe Haslin. Ele recolhe as recompensas. É por aqui. Não vou ficar. Não fico num acampamento. Pode fazer o que quiser. Enquanto estiver aqui, eu quero te apresentar uma pessoa. O nome dela é Sarah. Ela tinha uma irmã mais nova. Bom, a irmãzinha dela me lembra você. Então achei que talvez você goste dela. Eu tinha uma irmã. Mais velha do que eu. Um pé no saco. Parece o meu irmão mais velho, o Boozer. Um grande pé no meu saco. Na verdade, ele não é meu irmão. A gente rodava juntos de moto. E ele é o chefe de segurança por aqui, então devia falar com ele também. Já disse que não vou ficar. Eu entendi. Sério, faça o que quiser. Então, que tipo de arma você tem aí? Tá andando com bastante munição? Tenho bastante, valeu. Ah, sempre tive dificuldade com isso. Só vou descansar os olhos um pouco. San Joe, tá aí? Ah, O'Brien, por que você tá nesse canal? Nós tentamos te contatar no nosso canal. Bom, eu perdi o rádio naquela noite que deu merda. Ela conseguiu sair? Tua esposa? Sim, mas não graças a você. Que bom. Tem uma coisa que eu preciso te falar. Então fala. Pessoalmente. Nem, acho que não. É importante. Merda. No norte das Cascades tem um cemitério Old Pioneer. Tá, ok. Sei onde fica. Me encontra lá. Por favor.
Puta que pariu! Bom, eu não vou dizer que esperava falar com você de novo. O que você quer agora? Pense o que quiser, tô feliz de te ver de novo. Pelo jeito, aquela noite na Ilha Wizard não deu certo. O que posso fazer por você, O'Brien? Tô aqui pra te avisar. Me avisar? Me avisar do quê? Você lembra que eu disse que os infectados estão evoluindo? Certo, sim, mas um frenético é um frenético, porque isso importa. Ele afeta o sistema nervoso e o sistema linfático. E está acelerando exponencialmente. Eles já sabiam disso, é claro. Que aconteceria. Os caras do topo. Por isso foram cuidadosos, sigilosos. Estão vindo. Desculpe. Não tem nada que possa impedi-los. Ninguém pode fazer nada. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Vocês já me ouviram falando sobre os helicópteros pretos da Nero. Bom, já faz dias que nenhum deles foi visto. Mas não baixem a guarda ainda. A Nero não acabou, nem de longe. Se a Nero sumiu dos céus, só pode significar uma coisa. Eles conseguiram o que queriam e voaram de volta para o galinheiro. Estamos chegando no fim do jogo, meus amigos. O governo já tinha esse plano pronto desde muito antes dos frenéticos. Agora, eles vão dominar todo o planeta. E ai de quem ficar no caminho deles. Mas nós já aguentamos muito tempo. Não vamos nos entregar agora. Somos guerreiros. Sobrevivemos 2 anos na merda, no meio dos frenéticos. E estamos mais do que prontos. É como eu disse, Cope, você não sabe da missa à metade, mas tá. Nessa eu tô com você. Ainda não acabou.